Opa, aí galera, beleza? Bom, vai ser mais um dia de desafio dos 25 dias, acho que é o oitavo dia, esse mês oitavo. Eu vou pagar aqui minhas 25 flexões diárias, vale a pena lembrar, esse desafio faz parte da campanha de conscientização do TEPT, transtornos de estresse pós-traumático, depressão e ansiedade. São, infelizmente, as doenças mentais que mais nos afetaram durante essa pandemia e mais cresceram, além de outras consequências financeira, mental, física, que realmente danificou a gente durante esse tempo de isolamento que foi ruim para todos nós. Mas, por um lado, foi bom porque a gente conseguiu se reinventar. Muitas pessoas conseguiram se reinventar, mas mesmo assim tem muito trabalho. Bom, eu vou pagar minhas 25 flexões e depois vou falar quem é o meu convidado de hoje, hein? Pera aí. Ele tá aqui. Vamos lá. Pagar minhas 25. Aqui. Assim também. Acho que vocês podem me ver. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Pronto. O meu desafiado de hoje, ou melhor, desafiada, é uma menina que eu conheci há muitos anos. Eu já acompanho ela já há um bom tempo. Inclusive, eu tô muito orgulhoso dela, do caminho que ela escolheu. Eu acho que ela vai, eu não sei se ela vai topar, mas eu espero que tope. Faz anos que eu não converso com ela, e acho que através desse projeto nós possamos nos aproximar. Eu quero convidar e desafiar a minha colega da época de faculdade, Natália Zumba. Natália, você topa esse desafio ou vai arregar? É isso. Forte abraço e até a próxima!